Esse é um tradicional teá, ou tiá, como falam no interior de Goiás. Uma engenhoca que chegou ao Brasil com os colonizadores portugueses. É uma estrutura feita com madeira de lei, cheia de peças que mais parecem partes de um quebra-cabeças. Estamos diante de um equipamento que foi construído há cerca de 100 anos. Pertence à dona Maria Jaci, que tem 80 anos de idade. Ela conta que o teá era de uma amiga da família. Ela era criança quando esse teá já estava em uso. A aposentada cresceu produzindo tecidos que eram usados para fazer roupas e cobertores. Minha mãe mexia com algodão, então na faixa dos 8, 9 anos, no teá já trabalhava, no teá já. Agora, esse teá aqui que a senhora está usando, ele tem quantos anos? Ele tem de 100 para lá, Laura. Conta a história dele para a gente. Eu era menina, eu lembro da dona dele, ela era assim, uma mulher muito expansiva, conversadeira, sabe? Eles falavam ela de Maria do Alírio, né? Era vizinha da gente lá e via ela tecer. Aí ela falava assim, não, toda vez que passa o avião eu já teci meu pano e ganhei os 25, acho que é 25 reais naquela época que ela falava, né? Então, toda a vida eu vi ela mexendo, trabalhando com isso aqui. E passado bastante anos, eu peguei e comprei dela. Tradição que Dona Elvira, de 92 anos, também faz questão de preservar. Ela mora em Trindade, na região metropolitana da capital. E apesar dos problemas de saúde, a aposentada continua trabalhando. Dona Elvira diz que aprendeu a tecer quando ainda era adolescente. 12 anos, eu tinha 12 anos quando eu aprendi. Minha mãe tinha paciência de ensinar e eu aprendi sozinha. Com movimentos sincronizados nas mãos e pés, Dona Elvira e Dona Maria Jaci produzem peças como esses cobertores e tapetes coloridos que encantam os amantes do artesanato. Com os pés, elas acionam os pedais de madeira, que movimentam os liços, que são as peças cheias de linhas e que lembram uma cortininha. As linhas coloridas são colocadas em carretéis dentro dessas peças conhecidas como lançadeiras ou canoinhas. As linhas são atravessadas de um lado para o outro e com essa peça, os fios são pressionados, formando os desenhos e tramas do tecido. Dona Joversina, irmã de Maria Jaci, se emociona ao falar da infância e da juventude, quando a tecelagem fazia parte da rotina diária da família. Uma saudade difícil de ser traduzida em palavras. O que eu lembro, Lara, é só assim, coisa boa. Por exemplo, nós mexíamos com algodão, ia para a roça, trabalhei na roça também muito tempo. Tudo isso eu já fiz na minha vida. Isso aqui é uma grande recordação? Uhum, grande recordação, isso aí é. Lembra da infância? Tudo, é bom demais. E nós não teve infância assim para arrumar, para, por exemplo, sair para brincar, mas não, assim, nós não teve não. Isso aqui era brinquedo? Brinquedo, nosso brinquedo era esse aí. Fiando, tecendo? É, fiando, tecendo, era bom demais. Foi com esses movimentos sincronizados e o velho teá que nossas personagens produziram essas verdadeiras obras de arte, cheias de detalhes e que ajudam a complementar a renda das famílias. O passo a passo do trabalho das artesãs, até chegar a peças como essas, você vai ver a partir de agora, na terceira reportagem da série Volta ao Passado. É no quintal de casa, na região sudoeste de Goiânia, que Dona Maria Jaci cultiva os pés de algodão. Por causa da idade, a plantação é pequena, por isso ela acaba recorrendo a outros produtores. O algodão deve ser colhido quando as chamadas maçãs se abrem. Aqui você leva a mão aqui assim, ó. Tem vezes que a gente aprende tanto pegar que não pega cisco. Se você apertar aqui assim, o cisco sai junto. Aí se pegar na pontinha, não. Então é assim que é feita a colheita do algodão? É assim que é feita. Manualmente é assim, né? Fazer. Aí ele fica limpinho aí, ó. O algodão colhido é levado ao sol para secar. Em seguida, é feita a retirada do chamado cisco, que são pedaços do algodoeiro que ficam grudados na parte branca durante a colheita. Com a ajuda da irmã e do marido,
Dona Maria Jaci leva o algodão para a escaroçadeira, esse equipamento feito em madeira. Ao movimentar as manivelas, o algodão é separado das sementes. Já dá para se cardar um pouquinho. Em seguida, o algodão é penteado nas cardas, que desembaraçam as fibras dos capuchos de algodão. Cardas são essas peças feitas em madeira e pentes de aço. Um trabalho para a dona Jovercina. Depois que o algodão é cardado, é hora de começar a produzir as linhas. Bom, depois que o algodão ele passa pela carda e vira aqui, esses canudinhos aqui, ele vem para a roda de fiar, né, dona Maria? É, sim. Aí vem para cá para fiar. Aí cada capuchinho desse aqui, a senhora vai emendando e vai virando emendando, a linha? Emendando, sim, é. Ah, então a grossura da linha depende da grossura... É, da grossura aqui do algodão. A senhora enrola no braço para ficar ali o suporte. Eu gosto de fazer assim. É assim que era feita a linha antigamente? É assim que era feita. E aí a linha que vai sendo produzida vem para esse carretel aqui? É, vai para o carretel aí. Então essa linha aqui é a que vai para o tear depois? É, a que vai para o tear depois. E sempre o pé é importante aqui, né? É importante. Se pisar para trás, ela não toca, ela toca para trás. E a senhora vai apertando e vai girando essa roda aqui, né? É, vai girando para frente. Olha aí, ó. Ela vai apertando o pé e essa alavanca aqui vai girando essa roda que dá um movimento aqui. É. As linhas, quando saem da roda de fiar, são montadas em novelos como esses. Depois de fiadas, as linhas vêm para essa outra peça de madeira, chamada de dobradoura. A grade é girada e as linhas são enroladas nos suportes. E até essas linhas serem levadas para o tear, ainda tem muito trabalho. Com quase 90 anos, seu Ambrósio, marido da dona Maria Jaci, monta essa outra engenhoca, chamada de urdideira. Presa na madeira do telhado e num bloco de madeira no chão, essa estrutura serve para esticar as linhas. Seu Ambrósio garante que essa urdideira tem mais de 100 anos. Meu cunhado falava que ela era de 1892. Era de quem, antes de vir parar na casa de vocês? Era da chama Amélia. Era minha irmã, morreu, mas a dona principal dela era Maria Cândida. Experiente, dona Maria Jaci, que é filha de agricultores, mostra disposição ao espalhar as linhas nas estruturas de madeira. Quando sai da urdideira, as linhas são separadas. Algumas são tingidas com corantes especiais e ficam como essas aqui. Só depois, essas tranças de linhas são colocadas no tear para tecer as tramas e desenhos que estampam os tecidos. É preciso prestar atenção para entender como as linhas são transformadas em tecidos, um mecanismo criado há séculos e que até hoje desperta a curiosidade da engenharia. Afinal, estamos falando de um equipamento criado há muito tempo. O tear, que é esse equipamento rústico, né, todo feito em madeira aqui, que é usado para a produção do tecido, ele chama atenção porque ele é bem complexo e tem nomes aqui diferentes. Vou até pedir para a dona Maria explicar para a gente. Vamos começar, dona Maria, essa parte onde a linha é enrolada, como é que chama? Esse aqui chama órgão, esse aqui. Esse? É, esse. Essa madeira aqui chama órgão. E para você entender, a linha ela é dividida aqui, ó, nesses montinhos aqui. Cada montinho desse tem quantos fios? 24 linhas. 24 fios em cada montinho desse aqui. Cada cabrestio, né? Um cabrestio é 24 linhas. Isso aqui chama cabrestio. Cabrestio, sim. O montinho aqui é cabrestio. Então são 29 cabrestio, cada um com 24 linhas. Com 24 linhas. Agora, a linha, quando ela vem pra cá, como é que chama isso aqui? Esse aqui é um urdume, né? Urdume? Ele, a linha toda aqui é urdume. Como se fosse a cama do tecido. É, a cama, é. A base do tecido, né? A base do tecido. Isso aqui é urdume. Aí, pra fazer o desenho lá, tem as casinhas. Elas são divididas aqui, passa. O desenho faz aqui dentro, aqui. Então, pra fazer o desenho lá, tem que fazer toda uma divisão da linha aqui. É, aí tem que... É tudo contado e passado nessas folhazinhas. O TA... Funciona como se fosse uma espécie de uma academia e produção de tecido. Ana Maria, senta pra gente ali, pra você ver como é complexo, né, essa produção do tecido. Primeiro, Ney, vamos começar mostrando os pés, porque são quatro
peças, né? Quatro pedais, né, Dona Maria? Quatro pedais, sim. Como é que a senhora movimenta ele aí? Aqui na maneira... Para passar o liso, eu tenho que passar... Eu fiz nas duas de lá. Nós estamos falando aqui de uma peça que a senhora está fazendo aqui. Agora, para fazer um cobertor, uma coxa, por exemplo, quantos dias a senhora leva para que ela possa ficar pronta? Para trabalhar bastante, 3 dias. 3 dias? 3 dias, porque é 5 metros, né? Trabalhando muito? Trabalhando muito, o dia inteirinho. Além de complementar a renda da família, Dona Maria Jaci afirma que a tecelagem funciona como uma terapia, principalmente em tempos de pandemia. Terapia, diversão. Eu falo, não toma meu tiar, não, porque eu gosto mais, eu gosto. Loares, uma coisa que eu falo assim, não é porque eu tô mostrando para vocês, é uma coisa que eu gosto e eu faço bem, graças a Deus, sabe? Dona Maria Jaci só reclama mesmo da falta de valorização do trabalho feito por ela e irmã. Apesar do trabalhão para produzir as peças, poucas pessoas aceitam pagar R$500 por um cobertor como esse. Uma verdadeira obra de arte. Mesmo assim, elas não desistem. Afinal, cresceram em meio a cardas, urdideiras, dobradoura, rodas de fiar e o inseparável tear de madeira. Para dar dinheiro assim, muito não dá não, mas porque eu falei, eu não tenho assim um cômodo, um lugar para mim trabalhar, né? Aqui o jeito que eu trabalho é aqui assim, né? Eu não tenho... Eu tenho vontade de colocar, coloco uma aula de tecelagem estranha, porque graças a Deus eu consigo fazer, né? Mas não tem condição de fazer. Gostaria de fazer, mas não tem como. Mas dá muito prazer pra senhora. Dá demais. Na garagem da casa onde mora, em Trindade, Dona Elvira mostra com orgulho as colchas e tapetes feitos por ela. Essa calça foi feita com tecido que saiu do velho tear da aposentada. A exemplo da Dona Maria Jaci, a Dona Elvira também faz questão de mostrar o trabalhão que dá até as peças ficarem prontas. Ela faz questão de nos mostrar como o algodão é descaroçado. Meio sem jeito, tentei ajudar Dona Elvira. Aí, ó, o algodão vai saindo de um lado e o caroço vai ficando do outro. Depois de descaroçado, o algodão vem para o bodoque, como é conhecida essa peça usada para limpar o algodão. Depois vem a carda. Ela chama de pasta o algodão preparado nessas pranchas. Aí é só fiar o algodão na roda usada há muitas décadas. Depois de fiada, a linha é enrolada em forma de bolas. Em média, 1 quilo de linhas dá para fazer um cobertor. As linhas são pesadas nessa balança improvisada. Depois, vai para a urdideira e, em seguida, para o tear. Aposentada da Receita Federal, a Osmarina, filha da Dona Elvira, aprendeu a tecer ainda criança. Ainda hoje, ajuda a mãe na produção das peças. Eu aprendi olhando, vendo ela fazer. E até hoje, qualquer desenho que ela fazia, eu sei fazer também. Durante muito tempo, a tecelagem foi o ganha-pão da Dona Elvira. Ela fazia coxas como essa aqui, ó, e até tecidos para a produção de calças para vender. Mas com o tempo e por causa da visão, ela teve dificuldade em enxergar as linhas muito fininhas, como essas aqui, ó. Por isso, hoje em dia, ela está fazendo mais tapetes, utilizando malha, fitas de malha. A Osmarina, que é filha aqui da Dona Elvira, vai mostrar pra gente, inclusive, algumas curiosidades. Esses desenhos aqui, ó, pra gente que é leigo, não quer dizer muita coisa, mas é muito útil para quem trabalha com tecelagem. Como é que chama esse desenho aqui, Osmarina? Repasso. E chama laranja de laçada. Então, na verdade, esse desenho aqui é um desenho que é reproduzido na tecelagem. Na tecelagem. Para fazer as coxas, cada coxa tem seu desenho. E faz em 4 folhas aqui, ó. Essa aqui de tapete são 2 só. Para fazer... Então, cada linha dessa aqui significa um liço desse. Um liço desse aqui. Essa aqui é um liço, esse aqui é o segundo, terceiro, quarto. Você tem que pôr a linha de acordo que tá o desenho. Osmarina, esse desenho aí foi utilizado para fazer essa peça? Para fazer essa peça. Esse desenho chama laranja de laçada. É esse desenho aqui.
Agora, explica aí, por que cada pontinho aqui que virou, foi tirado aí? Aqui, ó, você pode notar que onde fala aqui que tem 8 linhas, 6 linhas aqui, você coloca 6 linhas nessa, 6 nessa, para fazer essa parte. Onde é uma linha em cada lugar, dá esse desenho pequeno aqui, ó. Esse outro desenho aí, é esse aqui? É esse aqui, esse chama rosinha. E de acordo com esse desenho, faz essas rosinhas. Você pode fazer de uma cor só ou fazer de várias cores que você quiser. Então, igual está aqui, amarelo e azul. Então, essa peça foi tecida com base nesse desenho? É, com esse desenho. Simpática, Dona Elvira faz questão de mostrar tudo o que faz. Toalhinhas, tapetes feitos do tear com tiras de malhas e as colchas. As estampas encantam. Foi vendendo peças como essas que a aposentada ajudou a criar os filhos. Hoje, por causa da idade, dificilmente aceita encomendas. Dona Elvira passa o dia no tear, mas como forma de distração e terapia. É a terapia dela. Ela faz isso aqui. Se tiver pano no tear, ela faz a semana inteira. 1, 2 tapetes por dia.